cadê você? Vem almoçar, tem comida pronta. Irmão, tenho notícias boas. O quê? Conseguiu dinheiro? Eu tava na rua ali, aí veio passando umas pessoas e viu que eu sou pobrezinho. Aí me deu dinheiro, ó. Aí! Olha, deu bastantezinho, hein? Aqui, a comida já tá... A comida tá aqui na mesa já. Aqui, ó. Peraí. É o que hoje? Bacon. Bacon. Pra tu tem isso daqui, ó. Só deu pra fazer pra você isso. Ué, não quer ir? Mas comida, comidinha. Vai. Peraí, eu vou te dar aí pra tu comer. Toma, chá comida. Toma comida. Vou comer aqui. Pode comer aqui na mesa comigo. Tá muito gostoso. Tá? Come aqui na mesa comigo. Pode comer. Tá bom. Aqui, ó. Vou pegar o meu Trabit que me deram. Tá. Irmão, vamos brincar na rua de bicicleta? Vou lá na rua. Vamos na rua brincar de bicicleta, já que nós terminamos de comer? Bora. Tá. Aí. Eu vou empinar de bicicleta. Olha aquele carro, que legal. Vamos. Eu tenho esse Golf também, ó. Que eu consegui comprar com dinheiro que e te deram. Esse Golf aqui, ó. Que carro legal! Olha, sobrou dinheiro? Sobrou uns 600. Vamos lá na rua comprar umas roupas? Bora. Vou pintar de vermelho. Já que, já que é a nossa cor favorita, né? Uhum. Eu acho que é por aqui. Eita, o carro não sabe dirigir, não. Ah, irmão? Oi. Você... Eu esqueci de falar... Sinal vermelho. As pessoas que estavam indo lá... dinheiro e deram um cartão. Eita! Tem quantos reais um cartão? Deixa eu ver. Tem 10 bilhões de reais! Eita, nós tá rico! Chegamos! Vou sacar ali no banco. Saca aí teu dinheiro. Enquanto o nosso dinheiro. Enquanto eu vou escolhendo aqui as roupas. Eu acho que essa daqui... Não, essa não. Outra. Essa... Tá. Essa daqui tá bom. Vai! Oxi, fiquei pelado! Não. Sim. Irmão, já sacou nosso dinheiro. Irmão, não tô conseguindo. Pera aí, eu acho que... Pera aí. Deixa eu ver de quem é esse cartão. Eita, é nosso. Nós tinha perdido, lembra? Lembra o quê? É nosso.
nosso cartão, nós tinha perdido. Daí alguém foi lá e pegou e sacou dinheiro aí no cartão. Vai lá, irmão, saca. Eu não tô conseguindo. Deixa eu sacar aqui. Ah. Saiu dinheiro! Saiu! Pegou? Deixa eu sacar mais dinheiro ainda. Agora eu vou lá comprar umas roupas. Ó, essa roupa aqui deu R$20, tá? Irmão, acabei de comprar. Deu quantos a compra? R$100. É, ainda bem que nós virou rico. Vamos. Vamos pra casa. Dá um dinheirinho aí pra ela. Já que nós é rico agora. Pra quem for vendo, né? Pega. É, já que eu tenho muito dinheiro, eu e você vai dividir o nosso dinheiro. Deixa eu ver aqui. Que casa que eu vou escolher? Tem quanto de dinheiro ainda no cartão? Deixa eu ver aqui. Ah, ainda tem 9 bilhões. Tem 9 milhões, não. 9 bilhões? Tem 9 bilhões, não. Tem. Mas só com só R$1.000. É, né? Nós nem gastou um monte. Nós gastou só um pouquinho. Vamos trocar essa casa? Bora. Eu só vou esperar um pouquinho aqui pra trocar. Ô, Golf, dá ré! Irmão, tem uma menina do seu lado. Tira ela! Eu acho que ela quer dinheiro. Não, dá dinheiro não. Quer dizer, dá. Só um seguinte. Dei R$100 pra ela. Já escrevi pra garotinha. Cadê ela? Ela tá aí, eu já dei. Deixa eu ver. Irmão, aqui. Vou trocar de casa em 4, 3, 2, 1. Um estalar de dedos. Trocando de casa. Irmão, eu consegui comprar um trailer. Eu também consegui comprar aqui, ó. Comprei. Eu também comprei um ônibus de viagem aqui, ó. Ainda vem com tinta. Ô, menina, o que tu quer? Nós já falou que tu não, pra tu não ficar. Ela quer logo tá comigo. Ela. Já fala pra menina sair. Sai, menino. Sai, menino. Nossa, aceita só. Irmão, quem é rico? Irmão. Oi, oi, irmão. Vamos viajar pra praia? Não. Então pra onde? Aquele dinheiro lá. Sabe por que deu R$100? Por quê? Porque eu não comprei só. Oxe, o trenó! Irmão, estaciona o nosso ônibus aqui na frente de casa. Estaciona aí na frente de casa. O meu já tá. Nena, aqui, ó. Pode estacionar. Estacionar. É estacionar na frente. Irmão,
Meu sonho, quando a gente era Pequenininho, os nossos pais só deram dinheiro para comprar uma casinha velha. Estaciona assim, ó. Estacionar já assim. tá bom. Pode colocar assim, Hã? ó. Ô, garotinha, o que que tu quer? Eu vou te dar bom. Bom, menina, que tu quer? Eu já disse que Irmã, tu ajuda! Eu tô conseguindo! não... Entrar? Peraí, abri pra tu. Deixa eu abrir aqui. Não, não tem que entrar! Eu quero que você bote do jeito que tá o seu! Não, coloca assim, ó. Peraí, você trancou o teu carro? Que eu vou pôr pra tu assim. Destranca aí. Destranca. Destranca. Não destrancou, não. Então, depois eu tento fazer. Deixa eu trancar o meu também pra ninguém roubar. Essa casa tem computador? Eu acho que sim. Abre porta! Ela também foi assim comigo. Então como que tu abriu? Ai, depois de um tempo ela abriu. Deixa eu te dar permissão, vem aqui, irmão. Aqui embaixo. Te dá, fica parado. Primeiro esse, depois esse. Pronto. Acho que nós já tá na hora de dormir, né? Só mexer um pouquinho no computador. Tá bom, eu vou ficar dormindo aqui por enquanto, tá? Três horas depois. Irmão, já tá na hora de dormir, já passou, já é 4 horas da manhã. Eita, vou dormir umas 3 horas. Não dormir até quando eu acordar. Horas depois. 5 horas depois. Irmão, já é 9 horas. Acorda, acorda. É não, é 4 horas. É 9 horas. Tá bom, vou fazer café da manhã. Te enganei. É 5 horas da manhã. Eita, falei. Vamos dormir, vamos. A gente foi dormir de 1 hora da manhã. Vamos dormir logo, vamos. Nós já tá cansado. Vai tá Vou cansado. ficar até. Tá bom, então vou dormir no sofá. Vai dormir, pode. Quando é 7 horas da... Quando é 6 horas daí, nós levanta. Eu vou é dançar. Vou dormir. Mi, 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 mi,
comia maçã. Bebeu energético, tomava maçã, comia maçã. Irmão, vamos lá ver se... Vamos lá. Aqui, ó. Vem aqui nesse quarto aqui. Eu sei que é meu quarto. Aqui, ó. Como que é legal. Tô vendo. Tem os seus peixinhos aí que tu pediu. Eu tô lembrado quando eu era bem pequenininho, a gente tinha uma casa igual a essa, né? É, mas só que a casa... Mas só que nós só tinha um golfe de carro, né? Era. Daí nós só comia bacon com taco. Olha o Dory! Aqui. Olha o Dory e o Lemo! É, o Dory aqui, ó. O Lemo aqui, ó. Aqui, ó. Que legal. Aqui, ó. É colorido também o teu quarto. Que legal também. Vamos lá! Hoje é dia de nós viajar pra praia. Mas tá chovendo. Tá não. Ih, tá sim, pior que tá mesmo. Bora lá. Bora no shopping comer uma pizza. Irmão. Vamos. Pega teu guarda-chuva aí. Quer vir aqui na cama? Irmão. Quer ir na cama? Aqui, ó. Pode vir aqui na cama, ó. Tá bom. Ah, daí você vai dormir enquanto... Oi. Enquanto eu tava mexendo no computador, eu comecei a gravar um vídeo. Começou? Foi. Aí, a galera do YouTube gostou muito. E disse pra eu fazer um desafio de ficar o dia todo vivendo... O dia todo, quer dizer, 24 horas dentro de uma van. Ai, meu Deus! Eita! Capotou, mas deixa o jeito. Eu vou ter que ficar o dia todo aqui. Eita, vou te dar até café da manhã. Oh, o cara não olha por onde anda. Quase que bate no nosso carro que custou R$1.000. Não, o carro também não custou R$1.000. Bem custou uns 500. R$1.000? O seu foi 1.000? Não, porque o meu foi 500.000. Ah! Irmão, cadê tu? Tu pulou. Irmão, cadê tu? Tô aqui. Dentro do carro? Tô. Cadê tu? Cama. Ah, tá. Nós já vai ir. Tô esperando o semáforo abrir. Irmão, não sei porquê. Não tô conseguindo ir pro chuveiro. Não tem chuveiro. Tem sim. Para o carro, para de dirigir. Para aí. Sai do carro. Pra poder... Mas vai poder ir. Chegando. Chegando. Esqueci mesmo. Cadê tu? Vai pro shopping, que eu tô lá. Eu não sei onde eu tô. Cadê tu, irmã? Manda foto pelo WhatsApp. Pera aí, deixa eu te buscar. Vou te buscar, irmão. Eu tô vendo. Olha pra trás. Olha pra trás quem tá aí vindo te buscar. Que será? Au! Irmã, tem uma polícia com uma clara ver, meu Deus. Pra menina. Oxi, ela te pegou. Vem, corre. Ela quer me pegar, o bicho papai. Não, ela quer me prender. Não deixa nós vir, pai. Ó, menina, velha. Ela tem a cara de bug.
Já conseguiu tomar banho? Sai daqui! Vou usar o banheiro. Irmão! Eu vou ali numa parte do shopping. Onde que tu vai? Vamos pra academia? Não, eu vou me arrumar. Eu vou ir pra academia. Tá, vai lá, que daqui é pra puxar. Vou pegar um peso de... De quantos quilos? 300 quilos. Tá, eu tô com 300 quilos pegando aqui. Tá bom. Fazer esteira. Esteirinha. Vou fazer esteira. Tá. Irmão, cadê tu? Irmão! Tô fazendo nada demais. Irmão, vou pegar a câmera do jornal. Espere. Tô me fantasiando. Do quê? De quest. De o quê? Cadê a Você câmera do... Saber. Cadê a câmera do... Desse jornal. Cadê? Então, galera, foi essa historinha com meu primo, né, primo? Foi ela. Então, tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Se inscreve no canal. Tchau, tchau. Ei!